Só teve o SD da Sheik também. Você andando com um Space? Achei que você aproxima de mim, mas é. Opa! Esse F Smash é. Pera, peixe. Uou! Tô lá, tô fora de novo. Ixi! Opa, voltou? Não! Levou um stage spike de LED grande ataque, algo totalmente inesperado. Foi com certeza algo planejado. Survival! Trocou de cor. Muda de cor. Survival! Ok, agora não tem como virar agora. Esse LED grande ataque nem troll nessa BR. As LEDs são pequenininhas e acaba atravessando. Agradeça por ter morrido. Parece que a Sheik ganhou bem mais vantagem nessa agora, leu mais o jogo do mundo dela. Morrer por boa. Vai que mentiroso desse jogo. Mas com bastante frequência. Com certeza. Daqui a pouco vai ter líderes de torcida.
Sonic is 3. A ideia mesmo, não levar essa parte, mas eu digo que eu paro, que pode ser uma grande vantagem pra gente, só que ela vai ficar na L. Vai ficar upstage até... Foi, o cara não aproveitou. Opa, tentou vir de aqui, não deu certo. Pelo menos um hash. Não vai dar. 1:40. Será que a Jillipop existe a outros 50%? Depois eu tive que correr até o tempo acabar. Eu acho que achei.
tá menos de um minuto. É, qual é o top dos animais? Incrível isso, ninguém mata ninguém. Oh, aleluia! Tem 30 segundos pra acertar o resto da vida agora. O resto da virada. Será que rola? Aquele perto rest cabuloso. Ó, 10 segundos. Opa! Rolou o timeout. Timeout. Thales levou a partida.